Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando irado com mais um vídeo aí pra vocês. Vamos fazer aqui um gameplay aqui da nova classe aqui do Tera, o Gunner, que dá pra jogar de High Elf e Castanic. Deixa eu ver como é que é as configuração da High Elf aqui. Dá pra entrar por ali, mas... Ó, dá pra colocar direto aqui, ó. Aí tem o Gunner, o Reaper ali é só do Elin. Vamos ver aqui. Vamos colocar um nome, porque às vezes dá um bug. Se você não coloca o nome aqui antes, na hora que você termina de fazer o personagem, ele dá um erro às vezes. Então o ideal é quando você chegar na configuração já criar um nome, sabe? Vamos ver qual que entra aqui. Qualquer um, vai. Eu tô pensando no... na Evelyn, o nome daquela arma lá no Bloodborne. Aí, então beleza. Aqui não tem muitas diferenças, o Castanic parece que ficou melhor. O Castanic tem mais... Eu não sei, cara, por que eles ficam lançando classe 9 só pra personagem feminino, né? Esse Tera aqui, viu? É um jogo de mulherzinha só agora. Ó, não tem muitas configurações pra High Elfa. Vou voltar lá na Castanic. Então, vamos fazer aqui uma Castanic. Já vou clicar direto aqui nesse shortcut. Que maneiro. Ah, é estranho, né? A Castanic parece uma elfa, só que com chifre ali, né? Tem umas presets aqui. Deixa eu colocar o nome aqui primeiro, antes que dá erro, né? Isso aqui entra Morgana? Pô, podia ser foda, né? Jogo free to play é quase impossível você colocar o nome que você quer, porque todo mundo joga, né? Já aproveitando, já que eu tô fazendo... gameplay aí, um gameplay review, né, dessa nova classe do Tera, o Gunner, que só o High Elf Castanic pode ter. Esse jogo foi lançado para Steam agora. Você pode baixar o Tera via Steam. É bom porque o Tera é um jogo grande, né, que tem mais ou menos uns 30 GB, então o bom aí é que o Steam ele gerencia aí o download, né? Vamos ver aqui esse cabelo ficou da hora, hein? Vermelho assim. Deixa eu colocar a cor dela mais abóbora, ficar tudo vermelho. Ficou bem certo. Eu tenho um cavalo Nightmare, vai combinar, vai ficar legal. Aqui é mais pra se quiser modificar, mas como só pra fazer o vídeo mesmo, vai qualquer coisa. O nome mais esgarçado tá bom. Acho que isso aí tá bom. Isso aí. Eu não sei se essa classe é mais fácil, porque jogar de arqueiro é bem difícil, viu? Vamos ver se Gunner ficou melhor. Bom, iniciando aqui o jogo, né? Claro, né? A área inicial é cheia de gente. Eu ia fazer algumas modificações aqui no controle, pra mim jogar controle, porque você pluga o controle do PS4 no PC e ele já acha aqui o jogo. Mas eu acho que eu não vou mudar nada não, viu? Só como é um vídeo rápido de gameplay, eu não vou ficar jogando com essa personagem mesmo, então deixa assim, depois eu só coloquei o meu cavalo ali no... na Action Bar ali pra eu poder usar ele aqui. Deixa eu pegar essa quest aqui inicial. Você começar a jogar é sempre no mesmo lugar, todo mundo começa nesse mesmo ponto aqui do jogo. Então, vamos lá, vamos lá na frente já, fazer as quests e pegar as skills e tudo mais. Vamos testar essa classe, deve ser maneira. Nossa, fulano aí tem quest. Ó, ele já vai me dar uma arma nova. Não, é pra entregar. Agora me deu uma quest nova. Aí você ganha XP, dinheiro e... É, no início não vai mudar as armas, né? Não mudou nada. Na área inicial, você só vai ganhar uma arma com skin diferente lá no final aqui dessa Ilha of Dawn. Aqui é mais... você vai treinar, vai ganhar uma skill. Normalmente essas skills são skill diária, pra você acertar personagens em área. Ó, tá vendo? Todas essas coisas na tela, tudo coisa nova. Deve estar ensinando a jogar com o mouse. Eu não sei, mas parece que tem uma opção no opções pra você mudar pra aparecer essas informações pro joystick, né? Mas
Não vou mudar agora não. É, ele tá ensinando a fazer a. Ensinando a fazer os combos, né? É, tem que pegar as manhas. Eu prefiro classe melee, né? Porque normalmente classe de ranger, assim, você tem que ficar fugindo. Eu não gosto de fugir, eu gosto de ir pra porrada. Tipo Lancer ou Warrior, né? Que usa duas espadas. Você não fica fugindo, você vai pra cima do mob. Aqui você fica atirando e. Mas essa é a dificuldade da classe, né? Eu gostei das as animações, ficaram bem feitas. Legal. Esse tiro de explosão, na verdade é uma gunner, ela é uma mistura, né, de lança-foguetes, tiro e... Acho que ela deve ter alguma skill de lança-chamas também. Vou entregar a quest aqui. É, mas tem mais quest aqui ainda, ali no mapa, ali tá indicando. Ó, tá vendo? Ele ainda tá me dando a explicação de como fazer o combo, tá vendo? Não ganhei nada. É, onde tem que matar esses... Esses bichos aí ainda. Como é que chama esses bichos aí? Esqueci o nome. Vai, vamos fazer aqui essa parte. Vamos ver só essa parte inicial aqui, que é o suficiente pra testar a classe. Aliás, um vídeo desse aqui já é mais do que necessário. Aí não precisa fazer muita enrolação, né? Até porque se a pessoa gosta, baixa o jogo e joga, né? Porque na minha opinião, o Tera hoje... Ele é o melhor free-to-play que tem, né? Tem outros MMOs free-to-play muito bons, como o Aion, tem aquele Star Wars: The Old Republic. Agora falando assim, mas assim, o bom do Tera é que ele não tem nenhuma restrição. Ele não tem restrição de XP, não tem nada disso, você entendeu? A diferença é que se você for subscribe no Tera, você vai melhorar essas condições, né? Então, se você jogar de graça esse jogo, você vai jogar tranquilo, sem nenhuma restrição. Só que assim, o jogo ele é um grind do caramba, né? Ele não é rápido, você não consegue chegar no endgame bem rapidão, não. É um jogo pra upar mesmo. O PVP é divertido também. E nessa parte aqui, tem que matar o. Ele é tipo o boss dessa área aqui, né? Na área inicial, né? Tem mais boss pra frente depois. Esse aqui é facinho. A intenção desse boss é ensinar você a dar a esquiva, né? Tá vendo? Tá vendo esse negócio no chão? Não mostrava isso antes. Isso deve ser novo também. Aí, normalmente ele dropa esses bichos aqui, esses minions é dele, ó. Ele vai dropar o set, quer ver? Ele dropa um set completo. Pelo menos tem a luva também, a luva eu não tenho. Ah não, acho que a luva tem também. A gente já tem um equipamento desse, só que isso aí é um pouco melhor, né? E não muda nada, só vai mudar a cor só. Entregar aqui, ele vai me mandar pra parte principal da cidade. Mas não dá pra usar a bota. Bota level mais alto. Cara, essa personagem ficou maneiríssima. Ainda mais com esse cavalo aqui, ó. Putz. Eu tô pensando em fazer uma personagem dessa raça aqui, desse jeito, só que não Gunner, né? Uma outra classe. O Warrior é uma classe que eu gosto bastante, porque é uma mistura de DPS, pode ser tanque, né? É que o tanque Warrior é uma porcaria, né? Ele é baseado em esquiva, então quer ser tanque nesse jogo, joga de Lancer. Mas o Warrior para DPS é muito bom. Quando você vai fazer as classes, lá no início, ele tem umas estrelas assim de dificuldade, né? Então, se eu não me engano, acho que quanto mais estrela, mais difícil é. Então, o Sorcerer, o Arqueiro, Priest, são classes muito difíceis de jogar. Agora, o Lancer, o Warrior, já são mais fáceis. Tem o Berserker também, que usa o machadão, é bem difícil também. Ele é médio, na verdade, né? Ó, os personagens nesse jogo aqui, os NPCs, às vezes ficam tudo assim cinza, mas eles aparecem depois. Ó, já ganhei mais uma arma aqui, ó. Ganhei mais uma roupa. Não muda nada a cor. Olha a arma também, ó, tá vendo? A arma só muda de cor, só.
É mais lá pra frente que vai começar a mudar as skins, né? Vai ficar, ó, já ficou bonito até, né? Ficou um detalhe mais maneiro. Mas é grande essa arma, precisa ser tão grande assim? Tá merda, né? Coisa gigante. Você acha que uma cocota dessa segura uma arma dessa? Segura nada. Bom, é isso aí, acho que deu pra mostrar bastante do gameplay. Se você tá afim, baixa o jogo, joga, porque Terra como free-to-play MMO é muito bom e vale muito a pena. Bom, é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Fui!